pichações, tem os grafites, tem as tags. Eu vejo que as pessoas questionam muito, né, pelo fato de ser uma coisa que geralmente é feito por homens. Não é só o fato de fazer e chamar atenção. É o fato de você conseguir passar uma mensagem. Realizamos as intervenções dos lambi-lambi nos grafites de diversos grafiteiros para deixar essa mensagem nos muros para todas as mulheres terem informações de que isso é um fato e que pode acontecer com qualquer uma e que elas têm que se prevenir quanto a isso. O grafite é uma linguagem jovem que vai fazer com que as mulheres já tenham acesso mais cedo a essa informação da questão do câncer de mama.